penso che un sogno così non ritorni mai più. E incominciavo a volare nel cielo infinito. 9 segundos. É o que eu vou dar para você decidir o seu destino. Tchau, Roberto. Tchau, Roberto. Roberto, me fala, o que fazia lá na sua terra? Trabalhava para o governo, mas me aposentei. Eu sei o que é dor, morte, para você. Como está? Vá bem. Por causa dessa gente, tô começando a entender o que é paz de verdade. Roberto, essa é a minha mulher. Tchau, tchau. Oh. E tô começando a acreditar. Tchau, Lorenzo. Agora eles te veem como um de nós. Que é aqui que eu devo ficar. O que acontece aqui, acontece em muitas cidades. A máfia é como um câncer. Não tem cura. Quem disse que podia vir aqui? Não devia se meter nos negócios dos outros. Seja lá o que estiverem fazendo, você e seus amigos façam em outro lugar. Tá me dando um aviso? Tô te preparando. Esse é um Timex? Não, é um... Esse é o nervo médio que eu tô pressionando. Tô no nível 3. Se eu subir pro 4, você vai se cagar todo. Você parece ser um homem que sabe o que é violência. Gosto desse lugar. Não pode tirar isso de mim. Eu posso tirar o que eu quiser. A polícia encontrou vários corpos naquela fazenda da Cecília. Você que matou? 9 segundos. Eu pareço um matador?